Dentro do segmento dos hatchbacks modernos, eu diria que este Mercedes Classe A é assim aquele hatchback aspiracional. É como que o topo de gama dos hatchbacks. É um carro com muita qualidade, quer por fora, quer por dentro. Recordo-me há vários anos de ter ensaiado quando saiu esta nova versão do Classe A, e por falar nisso, se quiserem ver o meu ensaio completo ao Mercedes Classe A 180D, basta clicar aqui e têm acesso ao ensaio em detalhe. Mas este é um A180D de março de 2021, com pouco mais de 6 mil km percorridos e ainda com garantia Mercedes até junho de 2024. É um carro claramente premium, primorosamente bem construído, esteticamente muito apelativo e tecnologicamente avançado. Olá, Mercedes! Sim. Desejo atestar combustível. Encontrei estes resultados. Para onde quer ir? Esta versão 180D equipa com o já conhecido 1.5 Renault Diesel com 116 cavalos, que, em conjunto com esta fabulosa caixa 7G de dupla embreagem, faz com que este carro tenha uma desenvoltura que lhe faz com que nos sintamos que estamos ao volante de um carro um pouco mais potente do que simplesmente 116 cavalos. As médias são bastante apetecíveis e não é incomum em velocidades de cruzeiro de autoestrada ver o computador de bordo registar médias abaixo de 5 litros. Uma aceleração do 0 aos 100 na fronteira dos 10 segundos e uma velocidade máxima superior a 200 km por hora tornam este A180D compact AMG numa solução realmente interessante dentro daquilo que são o universo dos hatchbacks premium. Para mais informações, consultem o nosso site em pedrobastoscarconsulting.pt ou visitem as nossas instalações, cuja morada passa agora em rodapé. Até à próxima e não se esqueçam de subscrever o canal no YouTube, ativar as notificações, fazer like e deixar os vossos comentários.